Wilson, ahora continuemos con otro tema igual de interesante y que también yo lo he visto y que aparece en muchas partes del mundo y que también tú lo has documentado, tú sabes de relatos, de casos, de esto que son esos flashes misteriosos que iluminan desde el cielo cuando uno no se lo espera. Cuéntanos, compártenos algunos relatos de este tema. Então, é bastante interessante esse aspecto, porque pouca gente se preocupa com ele, e porque também grande parte das pessoas não estão preocupadas em olhar para o céu, né? E qualquer pessoa que quiser ver isso em região rural, noites sem lua, tem uma grande facilidade de ver. Por pouco que você observa o céu, né, nestas noites escuras e muito estreladas, né, pelo menos é assim o céu de Minas Gerais, é muito bonito, né? Então, temos na margem da represa de Três Marias, do lago da represa de Três Marias, aqueles alambrados, aquele pier, né? Que é aquele local onde as pessoas avançam um pouco para dentro da água, um espaço que você adianta dentro da água para você pescar, para colocar as varas, os molinetes, para facilitar para pegar, né, peixe, para pescar, para facilitar a pescaria. Esses lugares, às vezes, estão vazios. Esses lugares são lugares excelentes para você deitar e ficar ali de papo para o ar, olhando o céu. Porque você, quando você está ali deitado, você observando, né, às vezes duas, três, quatro pessoas ficam ali fazendo essas observações, às vezes com binóculos, às vezes a olho nu mesmo, e você observa alguns efeitos muito interessantes, intrigantes. Essa história dos flashes, elas são bastante comuns. Mais recentemente, nós presenciamos, pelo menos, vou relatar para você, pelo menos duas ocasiões, em lugares diferentes. Uma foi dentro do lago, num desses piers que eu mencionei. Estávamos em quatro pessoas, deitados ali, observando o céu e identificando aviões, rotas de aviões, satélites, vendo constelações, né? Estrelas, planetas, identificando isso, fazendo essa leitura, né, que é muito interessante fazer. E, repentinamente, no zênite, a pino do céu, bem na região mais central, um flash dispara, assim, um flash, imagina uma estrela piscando, uma estrela que acende e apaga, mas era um flash alongado, a luz mais alongada. Um flash, desde logo. Um flash. Fato, lembra muito mais um flash mesmo, como se alguém vai... Isso, uma luz branca. É como se tivesse havido ali um flash fotográfico mesmo, direcionado, né, direcionado para baixo. Então, era perceptível. Não estou me referindo aqui, havia alguém fotografando? Não sei. O fato é que houve um flash na direção de baixo da Terra, né, na direção da Terra. Isso estava lá no pino do céu, no zênite, né, a pino, bem no alto. Então, aconteceu uma vez. Aí, ficamos todos assim, meio que boquiaberto, olhando uns para os outros. Você viu? Vi, né, confirmando e tal, todo mundo tinha visto. Continuamos olhando para aquela mesma região, esperando que um novo flash ocorresse mais adiante para alguma direção, porque poderia ser algum objeto, uma aeronave, alguma coisa que tivesse se locomovendo ali e tivesse aquele sinalizador, né, aquele tipo de sinalização. E a surpresa foi que a coisa aconteceu no mesmo lugar novamente. No mesmo local, ou seja, não deslocou, não houve deslocamento.
comportamento. Ela simplesmente fez o mesmo efeito, o mesmo flash se repete. Se repetiu. E não, é, o mesmo flash. E não mais, Fernando. Só essas duas vezes no mesmo local. Entende? Não havia nenhuma característica que pudesse dizer assim, era algo em deslocamento e eu tinha alguma luz sinalizadora que funcionava dessa maneira. Não. Estava no mesmo local. Ela aconteceu duas vezes repetidas no mesmo local. Entende? Então, a gente fica assim, o que é isso, né? O que, que pode ser isso? Não é nenhum flash, não, nada não conhecido é, do ponto de vista astronômico, não tem nada. Não é algo meteorológico, não é algo meteorológico, não é uma luz de tormenta, nada. Não, nada. Céu claro, estrelado, sem nuvem. Se é um efeito natural, eu desconheço, assim, já perguntei a astrônomos, eles, olha, o único flash que tem na astronomia, o único flash que tem é uma explosão de supernova, por exemplo, alguma coisa assim, que leva dias, anos, né, muito tempo. A última que aconteceu, segundo o Sérgio Almeida, que é um astrônomo amador do CASB, Centro do Clube de Astronomia de Brasília, ele dizia, a última que aconteceu em 1054. Então, não é um fenômeno comum, né? E dura dias, parece que esta ficou 23 dias e dia. E a supernova é observada de todo o mundo la vê. Exato, todo mundo, não é algo repentino, né? Uhum. É algo que dura muito tempo, aquilo fica sendo observado durante, no caso foram 23 dias, e depois ficou muitos meses à noite sendo visto, né, aquele objeto. Uhum. Então, essa foi uma. Numa outra ocasião, também, eu vou te contar mais essa aqui, já é diferente. Em outra circunstância, não foi um flash nesse mesmo estilo. Ele não aconteceu a pino, no Zenit, ele aconteceu um pouco mais a leste do céu, uma única vez, a mesma cor, branqueada. E não foi exatamente... diria que há uma diferença do flash. Eu comparo essa observação a um acender e apagar da estrela Alfa do Centauro, por exemplo. Se procurar a Alfa do Centauro, vai ver o tamanho do brilho dela, a intensidade de brilho. É como se ela acendesse e apagasse. E uma única vez. Meia hora depois, mais ou menos, no sentido sul, isso aconteceu a leste, um pouco a leste, a uns 15 graus do zênite, vamos dizer assim. E um pouco mais tarde, uns 30 minutos depois, no sentido mais ao sul, não a pino, mas ao sul, uma luz alaranjada também acende e apaga. E aí nós pensamos, bom, acendeu e apagou, ficamos observando. Na mesma perspectiva, porque você, quando vê a luz acender, você procura, imagina que é uma luz sinalizadora de alguma aeronave, né? Algum objeto que está se locomovendo. Isso está no céu, na atmosfera, lá em cima, ou fora da atmosfera. Uhum. Então, você procura identificar objetos em deslocamento. O que ocorre? Aquilo não tinha visivelmente um objeto, apenas acendeu e apagou. E o que aconteceu? Que ela acendeu novamente, mais ou menos uns 3 segundos depois, na direção sul. Novamente. E o que a gente faz? Novamente, você continua observando, esperando o próximo na mesma direção. E não ocorreu novamente. Então, veja, isso vai acumulando, porque você tem uma série de coisas assim, né? De esses flashes acontecem com certa frequência. Uhum. Sim, esses flashes acontecem na Amazônia, por exemplo, em zona amazônica. Eu he visto personalmente um desses flashes no ano passado, cerca da fronteira
entre Perú y Brasil, entre el estado do Acre y Madre de Dios, que es Perú. Ahí yo he visto uno de esos flashes justamente en una ocasión en dirección este, más o menos a la hora del atardecer, fin de la tarde, inicios de la noche, y mucha gente ha visto ese tipo de cosas también en la Amazonía peruana. Entonces, por lo visto es algo que ocurre a nivel más extenso, pero como son zonas donde no hay muchas personas observando el cielo, entonces no lo ven, pero yo lo he visto ahí, también en lo alto de los Andes, en los Andes peruanos, y parece que es bastante común, pero algunas personas lo tratan de racionalizar, tratan de explicarlo como una especie de una tormenta lejana, algún tipo de fenómeno atmosférico, pero no parece que sea eso, porque es un flash sin ruido, sin sonido, es simplemente la luz, y es una o dos veces, y es todo un misterio, entonces no sabemos de qué puede tratar, cuál puede ser su origen. Exactamente. No, como você não tem um ponto de observação, porque se alguém está registrando isso, precisa fazer isso com frequência, com sistemática, né, com metodologia, para buscar isso, surpreender esse fenômeno, digamos assim, registrá-lo e analisá-lo. É preciso esforço, né, é preciso um certo esforço metodológico, um certo esforço bem direcionado, para que você possa registrar várias vezes, muitas vezes, né, fazer com frequência, para você conseguir perceber padrões, né, correlacionar isso com outros fenômenos e entender, tentar entender. Né? Eu acho que o que falta é a gente... porque senão a gente vai sempre derivar, colocar isso dentro de uma categoria que a gente chama de objeto voador não identificado, que é inadequada para essas coisas. Né? A gente sabe que ela não é suficiente para dar resposta. Ela simplesmente coloca todo esse conjunto de fenômenos dentro de uma caixinha e fica esperando que algum dia se tenha a resposta. Isso é muito desconfortável. Né? Veja só, agora em Vila Propício, não sei se você conhece, no interior de Goiás, no estado de Goiás. Sim. Aqui, né? Interior do Brasil, Goiás, norte do Brasília, não entendi. Isso. Sim. Isso, sentido Mato Grosso, sentido, sentido os Andes, aí, né? Mas só que não tão longe, né? Mais na região central do Brasil. Uhum. Sim. Tem um local chamado Vila Propício. Vila Propício é uma cidadezinha pequena, tem uma outra cidadezinha próxima chamada Barro Alto, e uma talvez mais conhecida é Cocalzinho, que fica mais para cá, mais próximo aqui, depois de Brasília, seguindo nessa direção, vai até Cocalzinho, depois tem 40 minutos de estrada, de asfalto e tal, chega até... até Barro Alto, e daí tem Vila Propício. Uhum. É uma região de serra maravilhosa, tem um vale fantástico, em torno desse vale é serras altas, serras lindas mesmo. Então, recentemente nós recebemos de lá, de um fazendeiro local, o senhor Cleuvan e a senhora Rosa, eles moram lá com essa história de pandemia, eles estão mais presentes lá, mais permanentes lá. E aí, nos enviaram, eu soube através de uma pessoa de Goiânia, que é um tio meu, e sabendo que eu estudo essas coisas, aí ele recebeu do Cleuvan, a esposa do Vandélio, né? Vandélio foi quem me deu a informação. A esposa dele é irmã do Cleuvan, que é o fazendeiro. Então, essa coisa veio chegar a mim assim. E nós fomos lá ver o que é do que se tratava. Ele registrou, fez um filme, fez um vídeo, né, de uma luz na serra, na região da serra.
Ah, em 2019, a Rosa, a irmã dele, tinha feito um vídeo no mesmo local, com a mesma luz. Mesma coisa. Ela fez um videozinho, mas nós não conseguimos. Depois, ela perdeu o videozinho e só nos mandou uma fotografia, em 2019. Nós publicamos, inclusive, um relato dela no ufológico.com.br, que é um site que a gente publica. E depois disso, quer dizer, agora mais recente, em 2021, um mês atrás, o Cleuvan faz um registro semelhante. Só que dessa vez nós conseguimos ver o vídeo e também ele fez fotografia. Pedimos a uma pesquisadora do Rio de Janeiro para fazer a análise, né? O nome dela? Adriana Castro. Pedimos a Adriana Castro para fazer uma análise da fotografia e do vídeo. Ela falou: vou fazer a análise da fotografia, porque o vídeo é meio complicado. O Cleuvan foi fazer um vídeo, Fernando, de cima do trator. Essa coisa a gente está com o celular à mão, né? Ele estava com o trator, dirigindo o trator, de repente viu a luz, sacou o celular e ficou filmando, mas com o barulho com o trator ligado, ficou muito trepidando. Então aquela trepidação dificultou para a gente visualizar pelo vídeo uma coisa mais objetiva, mais clara. Mas a fotografia que ele fez deu para fazer uma análise legal. Aí a Adriana Castro fez uma análise, falou: isso aí tem solidez, tem forma, tem movimento. Realmente é um objeto que precisaria ser identificado. Enfim, aí o que que a gente fez? Fomos lá, chegamos lá, verificamos que tem lá uma antena lá em cima, e o objeto estava acima dessa antena. Tem uma antena, tem uma casinha de 3x4 lá, onde ficam os equipamentos. Tem acima dessa casinha tem placas de energia solar, entendeu? Mas essas placas a gente já verificou, não reflete daquela forma, não reflete luz. A gente foi verificar que a luz apareceu realmente ali. Como ela é muito grande, é como se ela ocupasse todo o espaço da casinha e da antena. Então, assim, era um objeto grande. Provavelmente, a Tânia estava dizendo que, olha, isso aí tem de 3 a 5 metros. Então, ela que meio que expandia a luz dela, seu objeto, né? Mas com a expansão da luz, ela cobria a casinha. Então, fomos lá, fizemos essa verificação. E agora estamos num processo de estudo, porque junto dessa investigação, nós descobrimos que a maior parte da família tem relatos. Relatos de observação de luz. E tem um conjunto de observações que é semelhante a essa história dos flashes, mas é um pouco diferente. Ela tem a semelhança porque foi visto no céu, né? Mas é um flash, só que é um flash que é o seguinte: ele acende, expande, ele expande, vira uma circunferência longa, assim, grande, e depois apaga. Então é algo que é como se fosse um objeto, você está vendo a olho nu. Né? Começa como se fosse uma estrela, mas expande como se fosse você uma máquina fotográfica procurando o zoom. Ela aprende, desfoca, fica aquela bola assim, desfoca, disforme, disforme não, uma espécie de uma circunferência grande, né? Mas depois, quando você foca, ela volta pequena de novo, né? Só que aí o que acontece? Ela começa pequena, expande e depois some. Então, aquele ponto de luz começa pequeno, expande, vai expandindo uma circunferência assim, e depois some. E mesmo no caso das observações das pessoas que estavam lá, que moram lá, que estão, no caso, o seu Cleuvão e a dona Rosa, e tem o Renato, a esposa dele, a Sana, e o Pedro. Todos eles têm relatos, sabe? E a Sana e o Renato tem essa experiência de ter visto essas luzes como flashes também, semelhante a flashes, só que expande e depois some. E apareceu em vários lugares. Olhando o céu, eles percebem isso. Quer dizer, é uma região também fantástica, né, de avistamentos. Tem vários outros relatos ali, né, em ocasiões específicas que as pessoas veem. Vêm e tentam, ficam apenas deslumbrados, porque aquilo tem um tempo de ocorrência, né? Ela acontece às vezes aí pouco tempo, tem relatos de ocorrência de
2, 3 segundos, e tem ocorrências de alguns minutos, 5, 10 minutos de observação. E aquilo não dá tempo da pessoa fazer muita coisa, né? O seu Clovan conseguiu filmar. A Dona Rosa conseguiu filmar, porque hoje a gente tem celulares à mão, né? A maioria das pessoas, o troço acontece, ou a coisa acontece muito rápido, ou a pessoa não está preparada naquele momento, né, para fazer o registro. Sim, entendível. Em Brasil, também, na Amazônia do Brasil, há outros casos. Recuerdo que yo lo leí en la revista UFO, ¿no? Hay unos casos de luces, pero de luces que atacan a la gente. Luces chupas, creo que les dicen, ¿no? Que persiguen a la gente. ¿Conoces algunos casos de esto? ¿Has estudiado esto? Que a mí me parece bastante sorprendente. Y aquí en la Amazonía peruana también hay casos parecidos con otros nombres, ¿no? De luces que persiguen a las personas y a veces incluso las hacen, bueno, las matan, las hieren. ¿Qué casos conoces de estas luces que persiguen a las luces chupas de allá de la Amazonía brasileña? Sí, chupa-chupa. Chupa-chupa, así les llaman. Na verdade, isso está muito associado e teve origem na Operação Prato, né? A Operação Prato foi uma operação comandada pelo comandante Wirangê Holanda. Ele já faleceu, Wirangê Holanda. Ele tem um relato dele é fantástico, foi publicado na revista UFO. E ele fez centenas de fotografias e de filmes, e teve sob o comando dele, muitos militares que tiveram na região de Colares, no Maranhão, entre Pará e Maranhão, né? Nessa região, eles fizeram registros fotográficos de objetos lá durante muitas e muitas noites, tiveram por lá. Só que o que ocorreu é que o coronel Irangê Holanda, ele não teve a resposta que ele esperava, né, da força, né, da aeronáutica, para dar respostas àquilo ali, né, responder a ele, inclusive, pelo menos, né, acerca do que se tratava. Mas o que era o fenômeno? Apareciam as luzes noturnas, porque houve um burburinho, né, geral, de que as pessoas estavam chegando aos postos de saúde locais com sinais, com marcas no pescoço, no peito, e explicando com uma história, um relato, né, de que uma luz tinha perseguido elas e havia tirado o sangue delas. E há casos em que as pessoas viam o sangue percorrer a luz de volta, no sentido da luz principal. Então, havia um facho de luz que, direcionado às pessoas, fixava-se no corpo da pessoa e tirava delas o sangue, né, que era levado para dentro daquele objeto, né, daquela suposta aeronave, sabe lá o que é aquilo, mas que deixava a pessoa pálida, sem sangue. Deixava a pessoa desfalecida, muitas vezes. Ela era levada ao posto de saúde e os profissionais de saúde, deparando com aquela situação, vários casos, né, chegou a conhecimento das forças de, no caso, de defesa, né? E o coronel Irangê Holanda foi atendendo a esses relatos, tentar ver mapear a situação, ver o que estava acontecendo por lá. E lá ficou por um bom tempo. Isso veio a se chamar Operação Prato, que foi publicado na revista UFO, em uma entrevista direta do próprio Irangê Holanda para o Gevaé, que é o editor da revista. Uhum. Isto de... Bueno, este caso são luces, los chupachupas, luces que extraem la sangre de las personas y los dejan muertos o medio muertos. Pero esto me hace recordar
a otros casos, estos casos de mutilación, mutilación de vacas, mutilación de ganado, relacionados al fenómeno ovni, o de lo que llaman el chupacabras, ¿no? En la zona de Centroamérica, Caribe, en los que también, ya sean personas, ya sean animales, aparecen sin sangre. Igual, podría estar relacionado, podría ser un mismo fenómeno con distintas formas de presentarse, o algo así, relacionado al fenómeno ovni también. Poderia ser. Bem como, quando você tem o fenômeno de chupacabra, o fenômeno de mutilações de animais, né, a gente percebe que os relatos estão diferentes, né? Chupacabra, por exemplo, um fenômeno que ocorreu em algumas regiões, não é uma região específica, acontece em várias regiões, né, diferentes. Essa coisa dos cortes cirúrgicos em animais, né? Você encontrar o um animal morto com um corte cirúrgico na língua, com uma víscera faltando, isso tem sido comum, muito comum. Começou nos Estados Unidos, né? Com uma grande quantidade de relatos nesse sentido, mas não é uma coisa particular de lá, peculiar daquele lugar, né? Isso tem em vários lugares. Aqui no Brasil, eu não tenho tido notícia, não. Houve casos de chupacabra, mas faz muito tempo que a gente não vê. Eu não tenho visto, não. Né? Recentemente, eu soube que o pesquisador Edson Boaventura, do canal Enigmas e Mistérios, ele vem coletando casos, relatos interessantes relacionados ao caso Varginha, que foi uma queda de OVNI aqui no sul de Minas, né, e que a própria cidade explorou muito isso. Isso aconteceu em 19 de fevereiro de 96, e isso vem traz no, no trouxe para a cidade uma particularidade turística, né, bastante acentuada. A cidade vive do turismo dessa coisa, né, desse relato de acontecimento de queda de OVNI lá, queda de uma nave lá. Então, até hoje você vê militares que, depois de muito tempo, resolve falar a respeito, né? E aí fala, alguns já falam explicitamente, mas outros preferem ainda ficar, deixar anônimo, né? Conta a história, mas não quer aparecer por hora, pede para guardar um pouco mais. Né? Mas é isso, quando você tem esse tipo de relato que compromete a vida profissional do indivíduo, né? Ele tem que se defender, né? Então, melhor não dizer, senão vai perder o emprego, pode ter retaliações, né? O que que aconteceu? Que houve movimentação do exército na região de Varginha, que houve autoridades que não eram reconhecidas, pessoas que eram realmente tinham uma característica muito peculiar de gringo, estava ali com um propósito relacionado. E a gente vê as autoridades brasileiras, tanto no que respeita à ESA, né, a Escola de Sargento das Armas, quanto o Corpo de Bombeiros, quanto a própria Unicamp envolvida nisso. Foi muito bem documentado desde o começo, o pessoal dos irmãos Mondini, Edson Boaventura, o Birajara Franco Rodrigues, o Pacatini, essas pessoas fizeram um levantamento minucioso do caso, tem muita publicação já, mas ainda hoje tem novos relatos, sempre surge alguma coisa nova em torno do caso Varginha. Wilson, muchas gracias por estar hoy en el programa. Muchas gracias por estos relatos, por esta información que nos estás brindando desde Brasil, concretamente en lo que se refiere a los flashes, las luces extrañas en Minas Gerais y algunos otros casos también de flashes en la zona de Goiás, también en Brasil. Muchas gracias. Quizás algo quisieras agregar, algo que quisieras contarnos para finalizar. Eu é que agradeço, Fernando, e agradeço também ao doutor Navarro, que me passou o seu contato aí, a gente pôde conversar através dele, que vem fazendo um trabalho maravilhoso.
Ele à frente da LASSO, né, Academia Latino-Americana de Pesquisa de Ufologia Científica, Assim. e torcendo para que a gente logo, logo tenha um método aceito e de conhecimento mais amplo, mais difundido, não é, para que a academia não seja somente a Academia LASSO, né, que a Academia LASSO deu o pontapé inicial no sentido de desenvolver uma metodologia, né, os critérios para investigação de casos de contato de quinto grau, que é de autoria do Dr. Navarro, com paper científico publicado e tudo mais. Isso é de um valor imenso, né? Mas que a gente torce mesmo para que a academia, as instituições de modo geral, as forças armadas de todos os países, né, tenha mais consciência de que a população precisa de respostas mais claras, né? A gente precisa ser mais sincero. Se não sabemos o que é, vamos investigar. Essa é a postura, né? Desejada. Sim. Quiero, justamente, quiero agradecer al doctor Julio Acosta Navarro. Él es peruano, peruano, al igual que los que nos escuchan, al igual que quien habla, pero está residiendo en Brasil, en São Paulo, hace muchos, muchos años ya. Él es médico cardiólogo, lo he tenido en mi programa hace tiempo atrás también, tanto en mi canal de YouTube, Misterio Infinito Perú, como una ocasión también de Misterios al Atardecer, hace algunos meses. Y pues él tiene, como bien ha dicho Wilson, una organización, una asociación que es la LAASU. Traducido sería la Academia Latinoamericana de Ufología Científica, en la que está haciendo una gran labor con el método científico, con un método que él ha ideado, que incluso ha publicado un paper y todo ello en una revista especializada, para poder estudiar y llegar a la conclusión de cuáles son las personas que afirman ser contactadas, ¿no? ¿Cuáles son de alta probabilidad, probabilidad media y baja probabilidad de ser verdadero, ¿no? Entonces, esto es un gran avance que debe ser conocido y difundido sobre la temática ufológica. Así que también va mi saludo para el doctor Julio Acosta, que de seguro después va a ver esto cuando lo suba a internet. Bueno, muchas gracias nuevamente, Wilson. Obrigado. Gracias, amigo. Gracias a todos los ouvintes. Gracias. Hasta la próxima. Hasta la próxima. Nosotros seguimos en Misterios al Atardecer con lo último. Un poquito de música antes de irnos. Nos observan. ¿Quién? ¿Los habitantes de Marte? ¿Qué cosa? Misterios al Atardecer ha llegado. Escucha y comparte todos los programas de Misterios al Atardecer en Misterio Infinito Perú en YouTube y síguenos también en Misterio Infinito Perú en Facebook e Instagram.